pega, arruma, é, puxa pra lá, vamos puxar tudo. Vamos puxar mais essas daqui agora? É, pode empurrar lá agora, por gentileza. Vamos, Curitiba!
Casada, me ajuda aqui. Atrás de ti. Entramos! Ajuda ela a subir, por favor. Vamos, Curitiba!
Curitiba! Vamos, vamos! Vamos, Curitiba! Você ajuda a mim subir ali com vocês? Vamos, Curitiba! Ah, não, é depois. Vamos, Curitiba! Boa, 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 boa. Opa, opa. Oh!
Oh!
Sai, volta do carro!
você pega o. Pega uma blusa aí embaixo, tá dentro. Não tô conseguindo. Qual que é a pessoa ali? Eu não consigo sair por causa da gravação. Tem blusa? Já joga minha blusa aí, peraí. Ah, tô zoando. Come on!
Vai, Léo, vai! Fala que se ajuda ela. Vamos, Curitiba! Vamos, Curitiba! Vamos!
jogo! Curitiba. Vamos, já montou um monte. E bater, entendeu? Tem que quicar a bola no chão e subir. Direto a bola. Tem que pingar no chão, daí você está. Entendeu? Eu tô correndo aqui, aí pica no chão, aí eu chuto, aí se eu passar é bom. Uhum. Sim, né? Da linha pra baixo, não. Né? É, se passar. Vale ainda.
Vira a caixa, cara. Vira a caixa.